Olá, galerinha do Pincelada do Saber, estamos aqui então para mais uma de nossas videoaulas e hoje eu gostaria de dar continuidade naquela série de vídeos falando a respeito do filósofo alemão Hegel. Esse filósofo que foi marcante para não só para a fundação, mas para o próprio estabelecimento e consolidação daquilo que nós viemos a chamar posteriormente de modernidade. Então, na videoaula passada, eu falei com vocês a respeito das distinções de liberais clássicos, né, e os liberais radicais, tentando situar Hegel dentro desse espectro econômico-político ou dentro desses conceitos, né? Para quem não me conhece, sou Daniel Matheus Ladeira, tenho 26 anos e atualmente faço faculdade na FTSA, sou formado também em História. Bem, você que está chegando aqui nesse canal, imagino que vocês já, aqueles que já fazem parte, têm ideia de que nós tentamos comentar os autores aqui, não especificamente defendê-los ou criticá-los ou tomar algum tipo de partido. Então, via de regra, eu escolho uma obra e tento trabalhar com essa obra. É óbvio que, hora ou outra, eu tento de alguma forma dialogar com esses autores, trazendo a minha visão de mundo, meu óculos, a minha cultura, para dentro do diálogo com os textos desses autores. Porém, contudo, entretanto, na maioria das vezes, nós tentamos trabalhar os conceitos que os autores falam conosco e tentamos partilhar a visão de mundo desses autores. Hoje eu gostaria de falar com vocês então a respeito do Hegel. Vamos tentar situar Hegel dentro do espectro político. Afinal de contas, Hegel é um conservador? É um totalitário? É um liberal? Onde se situa no espectro, nesse mapa, né, de coordenações geográficas da política? Onde é que Hegel se situa? Onde ele se encontra? Ele é um liberal? Ele é um totalitário? Ele é um conservador? Então vamos lá. A maioria das críticas feitas a Hegel vem do fato que as pessoas dizem que Hegel defendeu o estado ao qual ele estava vendo. Isso significa que, na maioria das vezes, caracterizam Hegel como filósofo burguês, porque Hegel defende o status quo, Hegel defende o estado prussiano, Hegel é uma famosa, ou aí no ditado popular, Hegel é um baba-ovo, Hegel é um paga-pau da sociedade a qual ele está inserida. Eu gostaria então de fazer algumas objeções a esse tipo de crítica ao Hegel, que são as objeções seguintes. Ao menos quatro características que nós podemos dizer que Hegel não é tão assim, levado pela maré, pela maré do estado ao qual ele está enxergando, né? Hegel não é só um baba-ovo, Hegel não é só um paga-pau do estado prussiano. Hegel tem uma autonomia do seu pensamento. A primeira coisa é que Hegel propõe algum tipo de um monarca constitucional. Monarca constitucional que tem a sua principal característica no fato de assinar papéis, de delegar funções, de delegar ações, de delegar ou viabilizar determinadas coisas que precisam ser ou acontecer dentro do Estado e dentro da realidade. Então, o monarca constitucional, ele seria caracterizado por assinar papéis, por dar autorizações, certo? Esse seria algum tipo de monarca constitucional. Não é isso que nós vemos no Estado prussiano, no Estado ao qual Hegel está dialogando e está enxergando o seu mundo. Porque Frederico Guilherme III está muito mais próximo de um rei absolutista, está muito mais próximo de uma maneira de governar absolutista. Então, Hegel, de alguma forma, no seu sistema político, está propondo algo que é diferente do Estado ao qual ele está enxergando. Uma segunda coisa que Hegel propõe é que nós deveríamos ter dentro do Estado algum tipo de parlamento. É certo que o parlamento hegeliano, de alguma forma, ele é apenas, como eu poderia dizer, ele é meramente formal, ele é um tanto superficializado. Mas, de alguma forma, para o Estado hegeliano, Hegel propõe um parlamento porque Hegel quer que tenha uma representatividade popular naquele lugar. O parlamento representa de alguma forma a voz do povo, representa de alguma forma a vivência, a experiência do povo dentro desse estado.
É interessante também que no estado prussiano ao qual Hegel está escrevendo, não existe um parlamento atuante, não existe a efetuação de um parlamento. Então isso significa também que Hegel está propondo dentro da sua política algo que ele não está enxergando, ele não está sendo meramente um baba-ovo, ele está partindo um pouco além daquilo que ele está enxergando. Uma terceira coisa que nós podemos ver em Hegel é a noção de liberdade de expressão. Hegel defende a liberdade de expressão, defende essa possibilidade de nós falarmos aquilo que nós quisermos, de nós manifestarmos aquilo que nós pensamos, expor os nossos pensamentos. Porém, Hegel vai dizer, aí sim nós podemos dizer que Hegel está pagando um pouco de pau para o estado que ele está enxergando, porque ele vai dizer basicamente o seguinte: olha só. Eu sou a favor da liberdade de expressão, desde que essa liberdade de expressão não seja caluniadora, ela não calunie os ministros, o governo ao qual está instituído. Então, mas lembre-se, ele está usando a palavra calúnia, ele está usando a palavra difamação, e não meramente que ele é totalmente contra a todos os tipos de crítica ao seu Estado. Até porque o tipo de proposta que ele havia feito anteriormente, como eu disse, da monarquia constitucional e de alguma forma o parlamento, ela dá de alguma forma uma alfinetada no estado ao qual está instituído e que ele está enxergando. Então Hegel também não pode ser considerado de alguma forma um paga-pau, porque ele é a favor da liberdade de expressão. E o quarto ponto que eu gostaria de tratar aqui é que Hegel defendia o júri, ou seja, Hegel defendia a participação da população no processo legal dos julgamentos. Isso significa que Hegel defendia de alguma forma a manifestação popular nos processos legais. Só que no estado ao qual Hegel está inserido, não existe júri, certo? Não havia o júri naquele momento da Prússia. Então o que nós podemos observar? Que essa crítica de que Hegel é simplesmente um paga-pau, um baba-ovo do estado prussiano, ela não cabe muito bem. Isso significa que Hegel, nesse ponto, se distancia de um totalitarismo. Ele se distancia de um absolutismo que está sendo exercido naquele momento no estado prussiano ao qual ele está enxergando. Agora vamos para uma segunda consideração. Hegel também não pode ser considerado um liberal, porque a sua liberdade de expressão, ela tem um teto. A sua liberdade de expressão tem um limite. A sua liberdade de expressão não pode ser compreendida como liberdade de expressão no sentido liberal clássico do qual nós lutamos, ou do qual a sociedade hoje está basicamente instituída dentro desse pilar do liberalismo, né? Eu diria a democracia liberal, de alguma forma, está instituída nesse pilar. Quando nós olhamos para os Estados Unidos, nós estamos vendo esse tipo de sociedade que preza, né, que segura, que sustenta essa ideia da liberdade de expressão. E nós também podemos olhar para Hegel, né, e dizer assim: Hegel não é um liberal, porque Hegel não é a favor do voto popular, né? Ele não é a favor que todo mundo vote. Por quê? Por que que Hegel não é a favor desse tipo de democracia que nós estamos acostumados hoje, do sufrágio universal? Por que que ele não compartilha disso? Porque ele diz o seguinte: o pessoal vai votar de acordo com as suas paixões. Ou seja, o pessoal vai votar de acordo com os seus interesses materiais, com os seus desejos individuais e particulares. Hegel vai dizer: não, as coisas no Estado não devem ser movidas passionalmente, elas não devem serem movidas apaixonadamente, elas não devem ser movidas simplesmente pelos meus interesses particulares. As coisas dentro do Estado, elas precisam de ser movidas, sim, a partir da racionalidade, a partir do exercício, ou do exercício não é uma boa palavra para Hegel, seria uma boa palavra para Kant, mas a partir da racionalidade, a partir da razão, é um bom negócio nós agirmos politicamente. Agora é interessante que eu acho que Hegel não mudaria o seu discurso se estivesse na nossa sociedade atual, porque a maioria das pessoas votam realmente a partir dos seus interesses
particulares a partir dos seus desejos materiais. A votação no Estado, ela já não se dá mais por algum tipo de racionalidade ou racionalização. Ela acontece simplesmente pela paixão. É a grande crítica que eu tenho visto e tenho falado no decorrer do tempo e principalmente nesses últimos anos, que é o seguinte: nós estamos tratando política como sempre foi tratada no Brasil, a partir da paixão. Política no Brasil é sinônimo de paixão, não é sinônimo de racionalidade, não é sinônimo de consenso, não é sinônimo de superação das diferenças. Política, no Estado brasileiro, é sinônimo de paixão, de individualidade, de egoísmo, de manifestação dos seus desejos particulares. Certo? Então, Hegel se encaixaria onde? Hegel se encaixaria dentro de um conservadorismo, porque Hegel, de alguma forma, ele tem cautela em olhar para a sua sociedade e propor uma revolução extremamente, essencialmente radical. Hegel está olhando para nós e está dizendo: se as coisas precisam de mudar, elas precisam de mudar com segurança. Ao menos é assim que ele se enxerga no mundo ao qual ele habitava e no mundo ao qual ele lecionava. Então, Hegel não seria um totalitário, jamais. Não temos como colocar Hegel como um totalitário. Hegel também não seria um liberal, não. Não temos como encaixar Hegel como liberal. Hegel é o que, então? Afinal de contas, Hegel, na nossa proposta aqui, é um conservador. Ele defende o Estado. Chega assim ao momento onde Hegel diz, eu gostaria de citar aqui duas coisas na íntegra. Hegel diz: o Estado é a marcha de Deus pelo mundo. Né? E uma outra consideração de Hegel, ou uma outra citação, não do Hegel, mas do autor, do Peter Burke, ou melhor, do Peter Singer, que nós estamos trabalhando aqui esse comentário. Uma outra consideração que ele faz é a seguinte: com o Estado racional, Hegel queria dizer o quê? Quando ele disse Estado racional, Hegel queria assumir algo objetivo e específico. Ou seja, para Hegel, o Estado tinha que ser onde os indivíduos realmente o tivessem, né, escolhido. Os indivíduos teriam escolhido obedecer, apoiar esse Estado racional. Por concordar com esses princípios, que são princípios verdadeiros, né? Então, esses indivíduos se encontrariam, se satisfariam nesse Estado racional, né? Porque eles se sentiriam parte, membros desse Estado. Então, eu acho que basicamente nós podemos considerar Hegel como um conservador. Hegel não é um liberal, Hegel não é um totalitário, Hegel é um conservador. Gente, espero que vocês tenham gostado. Não deixe de compartilhar, não deixe de clicar no joinha, não deixe de fazer o seu comentário aqui abaixo, dar as suas sugestões, as suas objeções e também as suas contribuições. Nós estamos aqui para isso, para dialogar, para conversar. E até o próximo Pinceladas do Saber. É hora de dar tchau!